queridos amigos ouvintes, paz e saúde a todos. Nós estamos juntos, mais uma vez, com o programa Falando de Espiritismo, que tem por objetivo principal levar a orientação doutrinária espírita a todos aqueles que sintonizam a emissora da Fraternidade. Lembrando que o nosso programa vai ao ar todas as segundas-feiras, às 15 horas, ao vivo. Portanto, ele é interativo, tem dois telefones para a participação de vocês. O 3386-1400 e ainda o telefone do WhatsApp, 98486-7633. Lembramos que o programa apresenta quatro horários de reprise. Três horários na madrugada, às segundas, às 4 horas, às sextas, às 2 horas e aos domingos, às 5 horas. E aos sábados, às 9 horas da manhã. Bem, este programa tem por objetivo atender a toda a comunidade espírita, mas em especial aqueles que de alguma forma estão impossibilitados de chegarem às casas espíritas. Aqueles que estão privados da liberdade, aqueles que estão presos aos leitos, nos hospitais ou ainda em seus lares, e aqueles que se adaptam a uma nova situação de prova, a da privação da visão. Então, a Rádio Rio de Janeiro firma esse compromisso com todos vocês, amigos ouvintes, levando o banquete doutrinário espírita a todos indistintamente. Bem, agora vamos apresentar o nosso amigo muito querido, que já não nos visita há um bom tempo. As saudades são muitas, até porque ele tem múltiplas atividades profissionais, né, e também doutrinárias, inclusive aqui na rádio, que ele vai falar sobre isso. E quem está aqui conosco é o psicólogo Henrique Parente, que vai desenvolver o tema A Infância sob o Olhar Espírita. Tudo bem, meu querido? Tudo bem, Marta, ouvintes da rádio, uma boa tarde a todos. Que bom, que alegria recebê-lo, né? Ainda vou combinar de uma forma, né? Falávamos até com a Ana, né, antes de começar o programa, sobre a possibilidade de você participar de um programa sobre música, né? Porque você nos encanta cantando, né? E aí, logicamente, que precisamos recuperar. Você esteve aqui já umas duas ou três vezes com o Marcelo Daimon, né? Sim, sim. E aí cantaram também, dentre outras questões doutrinárias, né? Música é uma paixão antiga. Pois é, pois é. E a tua voz é muito bonita. Obrigado. E realmente a gente precisa beber dessa fonte, porque isso ajuda a gente a evoluir, né? O espírito sutiliza com a arte, né? Com certeza. Eu lembro de uma frase do meu antigo professor de canto, quando eu comecei a estudar lá pelos 18 anos, e dizer, quando a gente canta, a vida melhora. É, e ele verdade, tinha plena razão. É verdade. Vamoré Fernandes. Que bom, né? É isso aí. Bom, vamos marcar esse tema também. Vamos, né? Sim. Falar sobre música e cantar e ouvir boa música é sempre muito prazeroso. É sempre prazeroso. Muito bom, né? Bom, Henrique, antes de você iniciar o tema, né, da infância no olhar espírita, e a gente vai perceber pelo que ele falar, ele vai dar um viés psicológico, né, ele é psicólogo, mas ele vai fazer esse link da infância sob o olhar espírita, e a gente vai perceber como esse olhar espírita dá uma nova perspectiva ao espírito reencarnante. Né? A gente vai ficar assim maravilhado. Kardec tem alguns textos, né? Que a gente, logicamente, não vamos tocar nesse caso agora, porque são textos específicos, né? Que textos pedagógicos falando, né? Dando algumas orientações para a infância, né? Ele tinha assim um carinho especial, justamente, né? Porque a infância é dali que vai. Não é à toa, né? Não é à toa, né? O espírito vai ser diferente para melhor ou não, né? Ou ele vai repetir, digamos, o seu padrão anterior, verdade, que não é dos melhores. em geral, o nosso padrão anterior nunca é bom, né? Mas então, antes de você fazer isso, eu gostaria que você falasse um pouquinho das suas atividades no movimento espírita, incluindo as atividades aqui na rádio. Com certeza. Bom, o meu grupo espírita de origem, né? Meu não, né? Maneira de falar, né? Mas o grupo ao qual eu pertenço desde lá dos meus 20 anos... É o Centro Espírita Discípulos de Mael, conhecido como CEDI, fica ali em São Gonçalo, divisa de São Gonçalo e Niterói. Sim. No bairro chamado Venda da Cruz. Fica na rua Rio Branco, 332. Sim. E desde então ali eu iniciei, né, os meus trabalhos dentro do movimento espírita, do conhecimento espírita, onde eu estou até hoje lá com muitos amigos
Eu diria que eles são os verdadeiros trabalhadores, né? Porque eu flutuo muito, mas estou sempre lá. É o grupo, claro, de origem, a amizade é grande. Sim. E o interesse na divulgação do conhecimento espírita e na prática do bem, então a gente sempre procura divulgar de alguma maneira. Então, sempre que posso, estou ali com eles, mas sim, eles que tocam realmente mais diariamente o trabalho. E após porque você está com menos tempo disponível no momento. É, a gente fica meio enrolado, né? Muitas claro, coisas. São as fases. Com certeza. Após o ingresso no grupo, alguns anos depois, eu conheci o Caminho do Senhor através aqui da Rádio Rio de Janeiro, ouvindo o programa, e me identifiquei. Sim. E acabei me aproximando deles com a ajuda de um outro amigo, e hoje desde 20, mais de 20 anos, faço parte do grupo também, nos programas e sim, nas atividades filantrópicas da instituição. Sim. Geralmente através da música, né, cantando nos eventos, né, que o Caminho realiza para angariar fundos e manter os trabalhos, né, assistenciais da casa, os sociais, né, mais especificamente falando. E ao longo desses anos eu fui aprendendo muito, né, com convivência com o Gastão, com a Olímpia, com o João, com sim, o Sérgio, antes ainda, Sidmar, e todos que passaram por ali. Me deram a oportunidade de estar diante desses microfones, dessa rádio, da rádio da emissora da Fraternidade. O Sidmar chegou a vir ao meu programa. Chegou, né? Chegou. O Sérgio, lógico, veio N vezes. Mas o Sidmar chegou a vir. Mas logo depois ele... voltou para o Ceará. Tá, ele é radialista lá. Ah, é? Ah, que beleza. Também. Gostou, né, do trabalho. É, verdade. E ao longo desses anos a gente vem, né, fazendo um estudo aqui e ali, à medida do possível, que nos convidam. Trabalhando nessa seara espírita de aprendizado e desenvolvimento, onde a gente sim, descobre um pouco de nós, a nosso respeito, das nossas dificuldades, e falo isso até em termos coletivos, né? Sim. Não só nossa no sentido pessoal, mas também nossa no sentido do movimento mesmo, espírita, das pessoas e das nossas dificuldades da evolução. Né? Que, isso é bacana porque a gente percebe que há algo realmente em movimento, né, onde a gente se depara com situações que nos mostram um pouco a grande luta que é vencer o velho homem e deixar nascer o homem novo que existe dentro de nós. É uma grande luta. É uma luta. Infância, Marta. É nosso verdade. Assunto hoje é sobre a infância. Né? Mas somos uma infância ainda no sentido espiritual. Um pouco mais maduros do que éramos no passado. Mas ainda é uma infância, é um adolescente, né? Como sim, diz o termo, adolescência significa crescer para a maturidade. Então a gente começa a descobrir um pouco do que a gente verdadeiramente é, em tese. Não aquilo que a gente ainda vai ser, aquele vir a ser do futuro. Sim. E hoje, voltando à questão das atividades, né, outros amigos queridos me deram a oportunidade de ingressar em outras duas atividades aqui da rádio. É um programa novo chamado Evangelho e Vida. Sim. O Henrique Fernandes me convidou, que a gente faz parte do grupo de tarefeiros, e o Luz na Penumbra, que eu iniciei com o João, um estudo, o João do Caminho do Senhor também, né? Um estudo do livro Obras Póstumas. Que beleza, que bom, muito bom. Então, sabe que o Luz da Penumbra é um dos programas mais antigos, sim, né, sim, da emissora. Uma grande e, honra. E eu acho que ele tem uma importância, né? Ah, todos os programas na rádio são, claro, são importantíssimos. Mas eu vejo essa importância destacada no Luz da Penumbra porque ele tem como objetivo estudar somente as obras fundamentais, né? E num movimento em que a gente vê, às vezes, algumas discrepâncias doutrinárias, uhum, você ter um foco de estudo só nas obras fundamentais te dá um ânimo novo. Né? Com certeza. E a partir dessas obras, a gente, na verdade, se abre um leque de oportunidades, né? Ou de possibilidades para as nossas reflexões. O Espiritismo ele é um movimento que propõe liberdade. Mas toda liberdade necessita de uma orientação. Sim. Uma orientação básica. E a orientação das obras básicas do Espiritismo não são apenas colocar você assim diante de um como se fôssemos iniciar apenas um conhecimento. Ele é muito profundo. Então a gente vai levar anos e anos compulsando aquelas páginas
e aprendendo, cada vez que olha para cada frase, para cada texto, coisas novas. É verdade. Então, é aí que a gente vê a grandiosidade dos seus autores, daquele que estava encarnado, chamado Allan Kardec, e daqueles que orientaram no plano espiritual. Sem dúvida. Eu sempre falo, né, que ele não foi escolhido por um acaso. Não, com certeza não. Então, a pessoa trazer à baila ideias como, eu acho que ele está ultrapassado, eu acho que as obras dele têm que ser revistas, é algo que denota uma falta de conhecimento absoluta da doutrina, né? Temerário. Porque ele foi temerário, porque ele foi escolhido por Jesus, né? O governador do planeta, quiçá de outros orbes. E se ele foi escolhido, não foi por um acaso. Né? Isso é uma ansiedade, né? Talvez um transtorno de ansiedade. É verdade. Que a pessoa quer sempre... É o devir do existencialismo, né? Verdade. O devir. Ele sempre quer algo, né, que ainda não precisa tem. Precisa acompanhar, né, o progresso, a atualização. Não está dando conta de nada do que se foi proposto, mas já quer outras questões. É verdade. Né? É como... O equilíbrio, a harmonia infância. Entre a tecnologia e a natureza. É a infância. É a infância. É a infância. É a infância. É verdade. Lembrando o professor Herculano Pires, ele define, né, a ideia, a proposta espírita de uma maneira muito bacana, quando ele diz que o espiritismo dá para a gente uma nova um novo olhar para a vida. Ele chama de mundo de vidência, né? É isso. E compara, usando as palavras de Jesus, aquele fermento que altera a massa. Sim. Então, o conhecimento espírita muda a nossa maneira de ver a vida e a relação que a gente tem uns com os outros. Isso é importantíssimo, ter essa definição na nossa cabeça, para a gente entender o papel do espiritismo na nossa vida. E ela deixa de ser apenas mais um enfoque filosófico, religioso, com viés científico e tal, mas se torna muito importante, porque nós precisamos de uma orientação. Fala daquilo que todo mundo, em tese, já mais ou menos sabe ou sente. Existe a mediunidade? Existe. Existe a ancestralidade? Existe. Existe o presente? Existe o futuro. Mas como lidar com tudo isso? Então, o Espiritismo nos propõe exatamente isso. Quando a gente pega as páginas da Revista Espírita, além das obras básicas, a gente vê um Kardec atuante, em que ele pega artigos que falam de várias coisas, desencarnações, ou acontecimentos de ordem psicológica, psiquiátrica, e buscando o olhar espírita em torno disso aí. E sempre em comunhão com um plano espiritual. A respeito da opinião deles a respeito disso aí, etc e tal, uma questão de obsessão e assim por diante. A desencarnação de alguém. Então, é um jornal de estudos psicológicos, uma revista, né, que propõe essa divulgação e esse movimento. É dinâmico, é bastante dinâmico. Então, algo que é dinâmico, realmente não é algo que fica ultrapassado necessariamente. Claro. Precisa ser compreendido e levado neste sentido, nestes termos, né, que a gente às vezes tem dificuldade de compreender. É verdade. A mente de Kardec. Muitas vezes eu reflito sobre a questão de que quando as pessoas fazem essas afirmativas, na realidade é porque elas não estão conseguindo. E aí quando você vem com uma estrutura bem kardeciana, né, de texto de Kardec mesmo, alicerçado na codificação, você só pode chegar à conclusão de que essas pessoas não estão conseguindo ainda entender o que você está propondo através do texto de Kardec. Uhum. Né? Ou seja, o que Kardec propõe. Né? Elas é que ainda não compreendem. Não é que elas estejam falando coisas que não sejam de propriedade. Estão em busca de um substituto. Não conseguem compreender muitas vezes, né, que o papel e o que foi desenvolvido não tem essa necessidade de que um outro ocupe este lugar, esta cadeira, porque não há nenhuma questão de disputa. Sim. Mas é de buscar o que está sendo dito, o que está sendo orientado. Claro. E é preciso ser lido, não tem como a gente buscar, né, a gente tem as obras hoje digitalizadas pela internet, tem tudo isso, mas não é como você clicar algo assim, um link, aquilo, vem... Não, você tem que ler o texto, seja no tablet, seja no celular, seja no próprio livro.
De alguma maneira, você tem que ter acesso, o seu olhar precisa estar ali, vinculado àquele conhecimento. Claro. E o que aquele conhecimento proporciona a você? É assim que a gente consegue estabelecer uma ligação até com a nossa própria herança psíquica das nossas experiências ancestrais. Sim. Afinal, como diz o Herculano Pires, até em relação às crianças, né? É, na introdução daquele livro Pedagogia Espírita, sim, ele diz que o mistério que aturde os educadores, pais, etc., né, é a personalidade. É. E ele lembra uma coisa fundamental, é que o educando, a criança, em geral todos nós, né? Nós somos encarnados. A criança é um ser encarnado, não é uma pessoa que está começando agora. Claro. Ele tem uma história pregressa, ele tem algo vivido e que hoje é apenas um meio de caminho. A gente está inserido nesse contexto da atualidade, né? Mas existe algo para frente como existe coisas para trás. E a gente está vivendo exatamente uma intermediação desse passado, desse futuro, nesse presente. O futuro ainda vai acontecer, mas ele é vislumbrado de alguma maneira. É onde entra um pouquinho aquele papel da chamada ansiedade. Sim. Né? E a gente vislumbra na atualidade, porque a nossa mente ela é um construto de muitas coisas. Sim. E a gente viaja, né, de uma maneira que a gente nem percebe na maneira como a gente vê o mundo. Por isso, perdão, a orientação de alguma forma, através da educação, de uma forma geral, de um estudo qualquer, e especificamente falando do espiritismo, ao conhecimento espírita, ajuda a gente a estabelecer um foco, não um foco que não seja permeável, mas é um tipo de orientação que ajuda a gente a estabelecer um contato com tudo que existe, que está dentro de nós. A questão 621 do Livro dos Espíritos nos apresenta, né, que a lei de Deus é a lei universal, ela está contida dentro de nós, na consciência é a resposta. Sim. Então, quando a gente pega Platão, pega Sócrates, o Platão, a afirmação de que todo conhecimento é memória, a teoria das reminiscências, aquela coisa toda, a gente percebe que esse assunto vem fazendo parte da história da humanidade desde sempre. Porque faz parte das leis da natureza. E nós estamos flutuando no processo evolutivo em que a gente precisa estabelecer, buscar de alguma forma um centro. Mas não é um movimento fixo, algo fixo que a gente fique paralisado, ao contrário. Mas que a gente consiga perceber e aprender com tudo isso que está acontecendo à nossa volta. Os orientais sempre propuseram um trabalho de meditação, né? A meditação, sim, não é um relaxamento. A meditação é um estado de consciência onde você busca estar integrado com a natureza, com o cosmos, com o universo. Onde você percebe as coisas que estão acontecendo dentro e fora de você a partir do seu interior. Então, é mais ou menos o que a gente busca e conquista no processo de evolução e que se torna melhor quando a gente fica mais consciente dele. Sim. E aí, até quando o Herculano fala que, né, que o Espiritismo propõe uma nova visão de mundo, é o que a gente pode extrair de melhor da doutrina espírita. É que tipo de visão que o Espiritismo proporciona para a gente? Como é que a gente passa a olhar para o mundo depois que a gente adquire o conhecimento espírita? Por menor que ele seja, não precisa ter um largo conhecimento, cada um dentro dos seus limites. Claro. Né? E uma coisa bacana é que ele propõe, além do conhecimento, uma atitude, uma atividade. E é uma atividade que ela está vinculada à proposta cristã, que é fundamental. Por isso que Kardec diz lá no Livro dos Médiuns que a bandeira que a gente desfralda bem alto é do espiritismo cristão e humanitário. Sim. Porque, e diz, a moral do Cristo não há melhor. E essa é a moral que o espiritismo ela veicula. Ela te convida a viver e a praticar. Quando a gente pega o Evangelho segundo o Espiritismo, no final da introdução, né, eles convidam a gente à prática do Evangelho. Aí a gente entende por que o primeiro nome do Evangelho segundo o Espiritismo era imitação do Evangelho, sim, no sentido de imitar o Cristo. Porque convida a gente praticar de alguma maneira. Porque é aí que a gente vai descobrir esses valores éticos e essa moral superior que existe dentro de nós. Então, quando a gente pensa em infância, a gente entende, a partir do Espiritismo, que a infância, ela está o quê? Está ligada à necessidade de um espírito que está no processo evolutivo, dele passar novamente por um momento onde ele não está estagnado, mas ele precisa diminuir um pouco aquela velocidade para que ele possa aprender a amar, aprender a ser amado, aprender a valorizar conteúdos e assim por diante.
Então, enquanto o espírito necessitar dessa fase do desenvolvimento, em que a gente até entende que em mundos superiores essa infância ela é menor, Sim. né, até o ponto que ela nem é mais necessária, mas nós não estamos lá, nesse Claro. momento evolutivo. Nós estamos aqui na Terra. Precisando de uma infância longa. Longa. Então, não é como um cachorro que atinge a fase adulta em um ano, alguma coisa assim. É. Mas o ser humano é diferente. Então, é preciso de um tempo onde se torna naturalmente mais permeável a certos valores. Então, eu vou até pegar aqui a questão 379 do Livro dos Espíritos, que fala do Sim. assunto da infância, né? E está no retorno à vida corporal, naquela parte. Em Kardec perguntou: o espírito que anima o corpo de uma criança é tão desenvolvido quanto de um adulto? Aí eles responderam o seguinte: pode mesmo ser mais, se ele mais progrediu, pois são apenas os órgãos imperfeitos que o impedem de se manifestar. Age de acordo com o instrumento de que se serve. Então a gente percebe aí a biologia natural, ela limitando as percepções do espírito. Isso tem motivo, tem uma razão. Não é É, exatamente. uma vingança para Claro. tirar de você aquilo que você conquistou. É. Então, se a gente olha, tem esse olhar do processo evolutivo, desse estado da progressão da alma, a gente, né, entende que é bacana demais e lindo ver a ação da lei divina e propõe esse amadurecimento da vida humana, da alma humana através da vida, né? Muito bom. Bom, por incrível que pareça, já se passaram Tão rápido. 24 minutos. Nós já encerramos a primeira parte com esse áudio aí de meditação de Thaís, que está um pouquinho baixo, podia aumentar um pouquinho. Isso. É lindo, né? Lindo. E vamos voltar o mais rápido possível. Até lá. Pela Rádio Rio de Janeiro. Falando de Espiritismo. Coordenação e apresentação, Marta Batista. Emissora da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro. A companhia teatral Os Mensageiros apresenta Bezerra de Menezes, o musical. Dias 23 e 24 de março, sábado e domingo, às 20 horas, no Teatro Henriqueta Brieba. Rua Conde Bonfim, 451, Tijuca Tênis Clube. Informações pelo telefone 3088-6519 ou 99531-5853. Repetindo, 3088-6519 ou 99531-5853. Bezerra de Menezes, o musical. Aos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro e seus seguidores nas redes sociais, renovamos o convite amoroso da espiritualidade em favor da divulgação da doutrina espírita, garantindo a permanência da Rádio Rio de Janeiro no ar. Comprometa-se conosco nessa missão em conjunto com as pessoas que já fazem parte do Clube da Fraternidade. Inscreva-se já através do telefone 0 operadora 21 3386-1422, 3386-1422 ou pelo site www.radioriodejaneiro.am.br. A emissora da Fraternidade conta muito com você. Amanhã de sexta-feira, aqui na Rádio Rio de Janeiro, ganhou um novo programa, Jesus Sempre. A partir das 10 da manhã, Djalma Santos vai apresentar histórias de Jesus contadas pelos Espíritos. Não perca! Sabe por quê? Toda semana o programa vai ter um convidado especial. Acompanhe a gente em 1400 AM e no site da nossa emissora da Fraternidade. Sim. Eu nada seria. Espiritismo de fácil compreensão você encontra no novo programa de Tiago Brito, Conexão Espiritismo. Isso mesmo.
Toda terça-feira, às 5 da tarde, você vai curtir música boa, além de fazer uma análise do Livro dos Espíritos de forma simples. Acompanhe em 1400 AM ou no site radioriodejaneiro.am.br. Vem com a gente! Agora ficou mais fácil e rápido você acessar a Rádio Rio de Janeiro pela internet. Basta digitar no seu smartphone ou tablet radioriodejaneiro.am.br e clicar na opção Ouça ao Vivo ou Assista ao Vivo. Disponível tanto para os sistemas Android e iOS. É a Rádio Rio de Janeiro, sempre mais perto de você. A Rádio Rio de Janeiro está inovando e o Clube da Fraternidade também. Não fique de fora dessa. Ouça, toda sexta-feira, meio-dia, tem Clube da Fraternidade, com reprise aos domingos, 11h30 da manhã. Eventos, descontos, benefícios e a prestação de contas que nós, a emissora da Fraternidade, temos com você. Clube da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro e você, juntos por um mundo melhor. A Rádio Rio de Janeiro está cada vez mais junto com você. Agora, durante a geração da Voz do Brasil, você pode acompanhar as reprises de Nosso Lar. Atualidade da mensagem de Chico Xavier. Encontro com Jesus. Temas da vida. O melhor da nossa programação. Acesse www.radioriodejaneiro.am.br. Horas e 29 minutos. Pela Rádio Rio de Janeiro. Falando de Espiritismo. Coordenação e apresentação: Marta Batista. Bem, queridos amigos ouvintes, nós estamos retornando depois de um breve intervalo e o programa é Falando de Espiritismo. Quem está conosco nesta tarde é o psicólogo Henrique Parente, que desenvolve o tema Um Olhar Espírita sobre a Infância, ou a Infância sob o Olhar Espírita, né? Antes de repassarmos o microfone para o nosso querido Henrique, nós queremos lembrar que no dia 14 foi aniversário de um querido amigo, que foi minha dupla no Luz na Penumbra durante muitos anos. Ele falava sobre o Livro dos Médiuns, é o nosso estimado Mesquita, né? José Marques Mesquita. Ele fez aniversário no dia 14. Hoje, quem aniversaria é a Lúcia Moisés, né? E nós desejamos a todos eles, a uma amiga também que foi voluntária durante muitos anos aqui, a Moema, a todos um feliz aniversário, com muita paz, com muito estímulo para progredirem e saírem desta encarnação numa situação bem melhor e mais confortável, né? E felizes, logicamente. Quero lembrar também a todas as amigas e amigos que a nossa emissora da Fraternidade está precisando de vocês. Mais do que nunca chegou a hora de todos contribuírem, né? Aqueles que acham que a emissora da Fraternidade tem um papel importantíssimo na divulgação da doutrina espírita, chegou a hora de mostrar isso através da contribuição. E aí auxiliar a rádio na sua missão de seguir confortando almas, corações. Então nós pedimos a todos vocês que amam a programação da Rádio Rio de Janeiro, sobretudo a programação espírita, que filiem-se e façam a adesão, né? E sejam mais um elo na nossa corrente pelo bem.
Então contribua fazendo parte do Clube da Fraternidade, ligando para 3386-1422 ou entrando no site www.radioriodejaneiro.am.br. Ok? Eu espero que vocês possam fazer essa adesão. Antes de começarmos aqui o programa, até conversava com a Ana, né, responsável pela mídia, uma das que são responsáveis, né, uma equipe de trabalho, e a gente estava até pensando, né, em algo daqueles que fizerem essa adesão para a gente chamar, né, ainda vai ser estudada essa proposta, mas eu vou propor, né, que sejam convidados para participarem juntos conosco no Luz na Penumbra, no debate sobre o tema que a gente vai fazer num dia, e na quarta então seria o debate ou gravado ou ao vivo, né? Por enquanto o programa é gravado, mas aqueles que fizerem a adesão, é uma forma deles inclusive conhecerem de perto a rádio e saberem dessa importância ao vivo e a cores. Muito bem, vamos então aqui repassar a participação do Rodrigo do Recreio, que diz: qual a diferença da infância no olhar espírita com a criança especial, como é o meu caso? É o Rodrigo do Recreio. A diferença do olhar espírita... É, né, quer dizer, especial. O olhar espírita, né, diferencia a criança especial? A criança especial... a gente começa a dizer até que toda criança é especial. Sim. No sentido da palavra, né? Mas o termo especial geralmente é usado quando a gente tem um grau de dificuldade que envolve a encarnação de um espírito. E com o olhar espírita, a gente compreende hoje que é um processo atuando, que geralmente vinculamos a um processo expiatório ou também a um processo onde a gente busca a superação das dificuldades. É o que nós chamamos de provas. Não, de qualquer maneira, tudo é uma prova. Sendo de caráter expiatório ou não, é uma prova. Sim. Então, por algum motivo, alguém nasce portador de algum tipo de dificuldade e que aqui no mundo torna-se diferente daquelas que são ditas normais, né? Então, a gente chama de normal aquilo que está dentro da norma, ou seja, né, da lei comum. Todos nós estamos diante da lei, né, ela está acima de nós no sentido da lei de Deus. Então, há um motivo para que passemos, para que alguém passe por essa circunstância. É preciso aguardar, buscar desenvolver uma caridade para consigo mesmo, para com a vida, porque as respostas virão. No meio da literatura, a gente pode buscar a compreensão, o olhar de vários companheiros que vêm se debruçando sobre isso e que falam a respeito deste tema ou daquele tema, e pouco a pouco a gente vai adquirindo conhecimento e buscando principalmente em si mesmo, né, o motivo pelo qual estamos passando por esse viés, por essa experiência, através de um transtorno qualquer que dificulta a nossa livre ação na vida, né, seja um transtorno no caso da motricidade, ou seja na visão ou alguma outra ligada à questão psíquica e assim por diante. Então, a gente não tem uma receita de bolo, claro. Esse caso foi por isso, por aquilo outro. O que a gente lembra é Jesus, que fala, nos orienta a respeito, né, do que a gente chama de programação espiritual, né? Se o teu olho ou a tua mão for motivo de escândalo, arrancai, é melhor entrares na vida manco, coxo, cego, surdo, mudo, do que padecer na geena de fogo, etc. e tal. É uma linguagem simbólica, claro. Acho que representa um tipo de programação, porque ela faz referência a coisas que aconteceram no passado. O cego de nascença, por exemplo, é um exemplo de uma, não de uma expiação, e sim de um quadro de prova. Isso. Né? Porque nem ele pecou e nem os seus pais pecaram, segundo a crença dos homens à época, né? Acho que muita gente ainda acredita assim, na atualidade. Sim. Não com orientação espírita, pelo menos. Assim espero, né? Sim. Mas, assim, indica que aquele quadro era um quadro apenas de uma necessidade de superação e não de uma culpa de um erro cometido no passado. Então, sim, existe uma história por trás que a gente não sabe. Claro. Então, cada pessoa tem o seu momento. Então, vamos sem aguardar, dúvida. Né? E eu acho que esse olhar, né, de que cada ser é um espírito, né, com toda uma história...
Eu acho que essa é a grande diferença, né, que a doutrina apresenta, né? E quem não tem? Exatamente. Mesmo os ditos normais. Desse ponto de vista, todos são especiais, né? Todos somos, né, de alguma maneira, claro. E temos oportunidades futuras em novas vidas de reparar isso. Erros cometidos ou de percebendo a necessidade de conquistar mais um pouco isso. Dentro dos limites possíveis. Vim com alguma dificuldade para superar. Para superar, então, exatamente. Então, o cego de nascença, Jesus liberou ele. Enquanto eu estou no mundo, eu sou a luz do mundo. Porque aquele rapaz, aquele homem, já era um homem adulto, que fica bem claro isso nos textos, mostrou que ele não tinha mais necessidade de continuar naquela condição. Sem dúvida. Muito bem. Rodrigo, muito obrigada pela sua participação. Um grande abraço para você. Um abraço, Rodrigo. O Pedro Luiz do Valqueire nos envia um abraço para mim, para você. E nos deseja uma boa semana, não só para nós dois, como para todos que estão na escuta, na emissora e aqueles que estão do outro lado das ondas fraternas. Pelo Facebook, nós ainda não falamos, temos aqui a participação da Mayra Monteiro. Boa tarde, excelentes esclarecimentos. Mayra, querida, um beijo para você. Obrigada, né, pela sua audiência. Temos ainda a Leonora Aranda. Espera um instantinho que eu subi demais aqui. A Leonora Aranda, que nos diz: estou aqui vendo e ouvindo vocês falarem de espiritismo. Beijos no coração. A nossa querida Leonora, ela participa, né, junto com o Alfredo, de um programa às sextas-feiras, às 15 horas, Somos Todos Iguais. Né? Leonora, um beijo, minha querida. Leonora, tudo de bom. Você conhece a Leonora? Não, pessoalmente. Ah, ela canta também. Ela me mandou até um áudio, uma participação que ela teve aí num trabalho, né, do movimento. E ela me mandou esse áudio, mandou até um vídeo, na verdade, né, aparecendo ela cantando, né? Leonora, você me encantou com a sua voz, tá? Um beijo, querida. Temos aqui a Georgette Pereira. Marta, um beijo no coração. Ao Henrique, um abraço. Obrigado. Melodioso. legal, Georgette. Um beijo para você também. A Nira Andrade entrou. É uma querida que eu conheço há mais de 20 anos, né, no movimento. E agora a gente se reencontrou por causa do Face. Um beijo para você. A Rosemary Arruda também. A Georgette Pereira entrou. Já fez a participação. A Isabel Mirandela, boa tarde. Kardec nunca será ultrapassado. Só abriu o Livro dos Espíritos e vocês estão atualizando. Ou ele mostrando Kardec atualizadíssimo. Né? Essa é a ideia. Exatamente. Isabel, um beijo. Muito obrigada pela sua participação. A Marisa Martins entrou. A Sheila da Silva Barbosa entrou. E agora está tirando fotinhos nossos aqui. Obrigada, Sheilinha. Temos ainda a Glorinha Trindade, que nos mandou um coraçãozinho. A Sueli Alonso, boa tarde. Glorinha, um beijo. Sueli, também um beijo. E boa tarde para você. Temos o Rafael Vale, boa tarde para todos do Falando de Espiritismo. Para a Marta e para o nosso querido irmão Henrique Parente. Boa tarde. Um grande abraço a todos. Muito obrigada, o Rafael. Uma boa tarde para você. Obrigada pela sua participação. Temos ainda a participação do Beto Orlando, que diz que está nos acompanhando, vendo, ele já compartilhou, enfim, já curtiu. E a Kátia Reis, boa tarde, paz e luz para todos. Boa tarde, Kátia. Boa tarde também, Beto Orlando. Ele diz: eu já curti, já comentei. E também já compartilhei. Que bom, esse compartilhamento é muito importante, né? Para a gente ter uma noção de como o programa está sendo recebido, né? Muito bem, então, por enquanto, ficamos aqui com essas participações. O que você quer trazer mais para nós? Eu acho que eu fiquei de perguntar alguma coisa, foi, né? Eu fiquei de ler aqui mais uma questão. Ah, então lê a questão para depois eu perguntar. E antes de ler até, só que estava lembrando aqui, partindo até daquela afirmação do Herculano Pires, de que a criança, no caso, né, é um ser reencarnado, me fez lembrar também aquela preocupação antiga e bem antiga de Pitágoras, né, eduquem bem as crianças para não ser necessário castigar os homens. Então a gente percebe a importância de investir na educação
dessa alma que está iniciando uma nova etapa no processo da evolução através dessa oportunidade da vida física. É, realmente é um momento, é um período onde ele não é o que era e ainda não é o que será. Ele está aberto a alguma coisa. Esse conteúdo que existe dentro dele não está perdido, de jeito nenhum. Por isso que a afirmação do Herculano é muito pertinente. Ele é um ser reencarnado. Então vamos à questão da 380, que diz o seguinte: numa criança de tenra idade, bem pequenininha, né, o espírito, fora do obstáculo que a imperfeição dos órgãos opõe à sua livre manifestação, pensa como uma criança ou como um adulto? E aí os espíritos superiores responderam: enquanto criança, é natural que os órgãos da inteligência, não estando desenvolvidos, não possam dar-lhe toda a intuição de um adulto. Sua inteligência, com efeito, é bastante limitada, até que a idade lhe amadureça a razão. A perturbação que acompanha a encarnação não cessa de súbito com o nascimento e só se dissipa com o desenvolvimento dos órgãos. Isso vem ao encontro do que a gente acabou de falar, né, a respeito desse tempo em que a vida, a nova oportunidade proporciona para que ele receba, né, uma visão diferente. Diferente. Da vida. É uma influência exterior, sim, da sim. Família, dos pais, da escola. É, e aí a gente pensa a educação num viés amplo, mas sob a égide do amor. Sim. A gente lembra de Kardec, discípulo de Pestalozzi, que propõe essa pedagogia pautada na relação, na afetividade. Isso é fundamental. Sim. Para que essa psique do novo, né, da nova vida, da criança, ela possa ser regada, sabe, de alguma maneira, com novas perspectivas. Quando a gente pensa, Marta, ouvintes, num viés psicológico, uma coisa bacana da psicologia moderna, e na verdade é um processo de desenvolvimento dessa área, é que ela coloca a gente diante, em termos gerais, né, de uma necessidade de dar um novo significado à vida. Sim. Independente da linha teórica que você possa seguir, claro. De técnicas assim, técnicas assado, dos autores maravilhosos, né, aos montes, mas é essa necessidade de você olhar e dar um novo significado àquilo que você está olhando. É olhar. Você precisa estabelecer esse contato. Isso é até junguiano, eu diria. O Jung, ele orienta, quando ele fala do arquétipo sombra que existe dentro de nós, né, para a gente aprender a olhar para a sombra que existe dentro de nós. Porque quando a gente olha para ela, a gente a ilumina. Sim. Então, é necessário estar realmente, ter essa força, essa coragem, ou desenvolver para que a gente possa olhar para si mesmo. Porque a gente vai enxergar alguma coisa. Estabelecer um contato com isso. Agora, não olhar aquilo sob esse aspecto tenebroso. Claro. Eu sei que a gente tem um passado, às vezes, bastante complicado, mas ninguém está pedindo para a gente embarcar na lembrança de todas as atrocidades que possamos ter cometido, mas na possibilidade de as termos cometido. Sim, e olhar com isso de uma forma leve, né? O que você deseja para si? A orientação cristã não é aprender a amar o outro, a gente ama o outro à medida que também ama a si mesmo. Sim. Não é um amor egoísta, fechado em si mesmo. Mas é o amor que até o Herculano, num símbolo lindo, filosófico, ele compara a um botão de rosa. Ele primeiro está fechado em si mesmo, depois ele se abre. Isso. Então, é o amor a si mesmo, mas que não fica fechado em si mesmo. Que se abre. E que se abre. A gente precisa aprender a amar nesse sentido. Então, o movimento, né? O sal, ele precisa salgar, senão ele é insípido. Claro. Então, é ser o sal da terra, é ser a luz do mundo. Isso. Então, a gente precisa trazer para o mundo beleza. Esperança, é afetividade. A gente não vai conseguir fazer isso o tempo todo, mas a gente precisa se esforçar nesse sentido. Sem dúvida. A gente precisa se engajar em alguma coisa, fazer alguma coisa para alguém, algo que não seja somente para si próprio. Sim. A gente não vai conseguir deixar de fazer as coisas para si mesmo, sabe? Isso é um movimento natural, claro. Mas é preciso exercitar para fazer alguma coisa para alguém. Sim. Ou por alguém, mesmo que esse alguém não saiba. Mesmo que seja um pensamento, mesmo que seja uma prece, mesmo que seja qualquer outra coisa. Sim, um olhar. Porque a gente aí estabelece uma ligação com esse canal superior. Né? Eu acho que um bom treinamento para isso, né? Evidente que você tem que ter essa perspectiva mais ampliada que a gente está apresentando. Eu acho que seria você
treinar, exercitar, olhar as pessoas que você não conhece na rua, não precisa estar ali sorrindo, dando gargalhada, mas que você olhe com um olhar mais leve, né, para as pessoas. Porque a nossa tendência é, quando estamos assim no meio de pessoas desconhecidas, sermos muito austeros, né? E eu acho que esse olhar, assim, você começar a aprender a ser mais leve, né, a ser mais sutil, e treinando, né, no olhar justamente para pessoas estranhas, porque naquele que você conhece é mais fácil. Com certeza. Né? Mas eu acho que o segredo já justamente está em você olhar assim, ter essa proposta para pessoas. Amar os que te amam é fácil, né? Isso, exatamente. Amar os vossos inimigos. Eu estava olhando ainda há pouco ali para aquele cartaz aqui em nossa frente, Marta. Sorria, você está sendo filmado. Isso, exatamente. Né? Devia existir um cartaz assim, sorria, mesmo que você não esteja sendo filmado. Isso, exatamente. E mesmo que você não conheça. Não, é, porque né? Essa o próximo. A ideia. É, isso é dar um novo significado. É, quando a gente pensa numa coisa que eu vou lembrar aqui, bastante triste para todo mundo, que aconteceu há poucos dias, o caso daquela escola, onde os rapazes entraram, mataram várias pessoas. A gente fica pensando o que, que leva um ser humano, um jovem com um adulto, entre aspas, a cometer aquele ato tal, hediondo, etc e tal. Aí vem os julgamentos, os fechamentos, né? A gente não está necessariamente querendo julgar o ato em si, mas fica pensando o que leva esse ser humano que comete isso. Não é difícil a gente entender que ele faliu em alguma coisa. A gente fica até pensando assim, e quem ajudou a eles a falirem? A gente quer encontrar o quê? Um culpado? A gente adora encontrar um culpado de alguma coisa, ou um culpado. Para se isentar, né? Mas e a nossa responsabilidade enquanto sociedade que se diz cristã e etc e tal? Que pensamentos estamos emitindo aí nessa atmosfera, ou nessa psicosfera, como muitos gostam de dizer? Né? Então, a gente está contribuindo para isso? A gente está vivendo em que momento no nosso mundo e no nosso país? Nessas divergências políticas e tudo para lá e para cá? Que tipo de clima estamos vivendo? Né? E que, pelo espiritismo, a gente tem entendido. Que época estamos vivendo? Não é uma época de transição? Uma época de fim de ciclo? Onde há aquela separação dos bodes e das ovelhas, aquela triagem dessa separação, não é uma proposta de um mundo novo, um mundo de regeneração, um mundo que no futuro, ainda algo distante, a Terra se transformará num planeta, num mundo feliz, mas primeiro tem que passar pela fase anterior. A gente carrega essas coisas todas na nossa cabeça. Mas o que está acontecendo? O que está acontecendo é um processo de amor, amor divino, em que faz com que milhares de almas encarnem no planeta, almas bastante complicadas, ainda mergulhadas em muito ódio e muita situação nesse nível, e que precisa ser amada por aqueles que já estão um pouquinho melhores, mas que estão, ou que estamos, né, nos colocando nessa situação, estamos com muita dificuldade, porque a gente ainda não conseguiu aprender a amar como Jesus ensinou, amar os vossos inimigos. Todo aquele que representa ou se opõe ao que a gente pensa e sente, ele se torna, em tese, nosso inimigo. E algumas vezes são nossos amigos, pessoas do nosso ciclo, e que pensam diferente da gente. Como é que a gente está agindo diante deles? Principalmente no momento que a gente vive dessa divergência política. Então, é algo que a gente precisa pensar e repensar, né? Claro. Qual é o olhar que eu tenho? Eu não preciso concordar com ele. Claro. Exatamente, foi. Mas eu não posso deixar de amá-lo. Foi o que mais a gente percebeu. Né, antagonicamente ao que você está falando, foi o que mais a gente percebeu nas mídias, né? Um olhar, esse olhar pesado do estranhamento, né, de não ver o outro como teu irmão, e uma carga violentíssima, né? Isso. Então eu acho que é uma que hora tá da gente doente, refletir, né? A gente está diante de uma sociedade adoecida. Exatamente. Moralmente, espiritualmente, mas não é uma doença que não tenha cura. Isso. A cura para tudo isso é o amor. É verdade. Henrique, olha só, o Jorge Medeiros entrou. Ô, querido amigo. Ô, Jorge, querido, está nos assistindo, que legal. Daqui a 15 dias é você. está convidado, sabe disso, né? Um beijo para você e para Adriana, tá? A Mayra mandou um coração para gente. Obrigada, Mayra. O Tom Aguiar nos dá boa tarde. O Jorge Luiz, boa tarde, Tom. O Jorge Luiz diz que este programa é um oferecimento do Clube da Fraternidade. Mantenha a Rádio Rio de Janeiro no ar. Cadastre-se em
Aí dá o site da rádio, www.radioriodejaneiro.am.br. Muito obrigado, Jorge, pela sua excelente contribuição. Vamos ajudar a rádio. Vamos ajudar, vamos é ajudar verdade, né? É porque, até porque se nós estamos fazendo esses pedidos no ar, é porque realmente há um momento de premência, né? E muitas vezes a gente pensa, ah, não, isso é um pedido, uma solicitação, é natural, isso acontece sempre, há 20 e tantos anos e tal, mas não. Né? Quando a gente faz especificamente esses pedidos, é porque algo está acontecendo e nós diria, estamos precisando. Marta, ouvintes, é um grito de socorro. Exatamente. É um grito de socorro. E eu tenho certeza que o movimento vai ouvir esse grito e vai ter solidariedade e vai, logicamente, também pensando em si mesmos, preservar a divulgação do conteúdo espírita. Muito bem, temos aqui também a Deisiana Silva, que entrou. Deisiana, um beijo, querida. É uma ouvinte assídua. A Sandra Sampaio também entrou. A Deisiana disse assim, gostando muito, ótimas colocações. Precisamos orar muito uns pelos outros e exercitarmos a prática do amor. E diz ainda que... Não, e nos envia abraços. Muito obrigada, Deisiana. Um abração para você, querida. Temos aqui pelo WhatsApp o Rafael Vale, de São Gonçalo, que diz boa tarde para todos do Falando de Espiritismo, boa tarde para Marta e o nosso querido irmão Henrique, um grande trabalhador do Grupo Espírita aqui em São Gonçalo. Em nome da Sociedade Espírita Ana Viana, desejamos um grande abraço para o nosso irmão Henrique Parente. Muito obrigado. Que bom. A todos do Ana Viana, um grande beijo para vocês, tá? Um abraço bem apertado. O João Constâncio de Anchieta parabeniza a todos. Sorria, porque mais triste do que um sorriso triste é a tristeza de não poder sorrir. Isso aí. Verdade. Ele diz, estando filmado ou não. Exatamente, é isso mesmo. Bom, eu ia fazer uma pergunta, deixa eu ver. Tempo? Não, não dá tempo. Não dá tempo, eu ia perguntar, justamente fica aqui o gostinho para todo mundo pesquisar nos livros. Né? Como acontece essa influência, né, do organismo no processo reencarnatório no período infantil ou da infância, com espíritos, né, superiores ou... bons, né, na segunda categoria, na segunda ordem, e com o caso de Jesus. Mas, infelizmente, talvez você possa respondê-los depois lá na internet, tá? No Facebook. Com certeza. Eu quero te agradecer demais, amei tudo o conteúdo que você trouxe para nós, que Jesus continue te abençoando. Obrigado, na sua, no seu trabalho de pesquisa, e quero convidar a todos para que na próxima semana estejam juntos conosco, falando de Espiritismo. Até lá e muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Falando de Espiritismo.